Bom dia, bem-vindos. O meu nome é Bento Cordeiro, ligado ao turismo desde sensivelmente 2016, enquanto guia de diversas vertentes. Hoje iremos falar-vos sobre três das nossas mais icónicas igrejas na zona de Ponta Delgada. Começaremos por esta, a belíssima Igreja de São Pedro. De alguma forma, um ícone e um marco para quem nos visita. Para quem chega de barco, uma das primeiras coisas que se vê é aqui o alto de São Pedro com a sua igreja. A Igreja de São Pedro remonta aos princípios do século XVI. Fala-se, de acordo com algumas fontes, 1518, embora o que saiba é que em 1571 já estaria de pé, ereta e funcional enquanto igreja. Ora, sobre ela haveria muitas coisas a referir, desde a sua traça mais recente, barroca, do século XVIII. Ela foi intervencionada no século XVI, XVII e XVIII. Ganhando a sua traça atual com o nosso muito típico barroco michelense. No topo da sua entrada encontra-se a sua imagem de padroeiro, feita em bronze, já no dos anos 60, portanto, Álvaro França foi o seu escultor. Enquanto que aqui no seu interior encontramos imagem central de São Pedro, encontramos uns lindíssimos frescos, uma pintura do século XVI de Pentecostes. Assim como encontramos talvez um dos mais singulares factos dessa igreja, as suas janelas ilusionistas, pintadas para parecerem janelas, porque de facto do lado norte da igreja existe um edifício, faz parte da igreja, portanto não deixa entrar luz natural. A Igreja de São Pedro é uma igreja de formato poligonal em retângulo, com cantos em chanfre, de nave principal e cabeceira tripartida, encontrando-se ao lado norte a sacristia. Algo pouco sabido hoje em dia é que durante vários séculos a Igreja de São Pedro foi protegida pelo Forte de São Pedro, que rodeava o seu Jardim Sul. Hoje em dia existe a avenida principal a passar lá, mas era um forte até há relativamente algumas dezenas de anos. Para os nossos turistas que nos chegam por barco, por cruzeiro nomeadamente, São Pedro e a sua igreja, o seu átrio, é quem os recebe de braços abertos, é quem lhes diz bem-vindos a Ponta Delgada, visitem-nos e aproveitem a vossa estadia. Estamos agora perante uma das igrejas também mais icónicas de Ponta Delgada, Igreja de Todos Santos, também apelidada de Igreja do Largo do Colégio, ou Igreja do Colégio. Uma igreja fundada pelos jesuítas, princípios do século XVI, tendo sido o colégio onde se instruíam os jesuítas aqui na ilha. Por volta de 1760 dá-se a expulsão de Portugal dos jesuítas, então a igreja cai em algum esquecimento, mantendo culto pelos padres franciscanos até 1800 e mais tarde sendo vendido em hasta pública e comprado por uma família local. Comprado por uma família local, foi decaindo lentamente com o passar dos séculos, com o passar dos anos. Por volta de 1970 é doado à Câmara Municipal de Ponta Delgada. E 7 anos mais tarde, a Câmara Municipal de Ponta Delgada doa o mesmo edifício ao Governo da Região para que seja instalado, então, o Museu de Arte Sacra, que ainda hoje em dia segue no seu interior. É aqui neste exterior que se realizam alguns eventos também bastante importantes para a cidade. A música no colégio, que durante algumas noites no mês de junho normalmente anima a cidade, com diversos concertos de
ordem diferente, organizados entre o Orfeão e Edmundo Machado de Oliveira e a Câmara Municipal de Ponta Delgada. Ora, Igreja de Todos Santos, uma igreja de nave única, com um altar-mor fantástico, conforme aqui se pode ver, e uma frente barroca, completamente feita em pedra vulcânica local. É também uma igreja onde se podem observar esses exemplos fantásticos da nossa azulejaria, típica azul e branca, assim como tem alguns pequenos apontamentos fantásticos em termos de arte, desde as suas telas fantásticas, que por acaso podem observar. Uma sacristia também feita em madeira nobre, vinda do Brasil na altura, jacarandá, também muito, muito bonita, muito completa, assim como algumas estátuas e imagens do século XVII e XVIII, que se encontram aqui numa galeria ao lado, fazem parte então do núcleo museológico do espaço. Estamos então agora em frente àquele que é um dos pontos mais conhecidos de Ponta Delgada, Igreja de São Sebastião, Igreja Matriz de Ponta Delgada. Remonta aos princípios do século XVI, sendo construída a atual igreja em cima de uma ermida já pré-existente, sendo essa ermida de Santo André. A igreja em si passa de Santo André a São Sebastião,
no final da época de 1531, com o desaparecimento da peste que assola as ilhas 1528 a 1531, e estando São Sebastião ligado ou sendo associado a santo para a cura de doenças de pele, passa de alguma forma a ganhar importância e ganha a importância de ser padroeiro desta mesma igreja. Em termos de arquitetura, é de alguma forma uma mistura de diversos tempos, de diversas estruturas, sendo de ressalvar o seu portão de entrada, o seu frontispício em calcário branco, que não é usual, vindo do continente, já sendo em século XVIII associado os portões laterais, os pórticos laterais, já em pedra local. Em termos de interior, é uma igreja extremamente rica, com diversos tempos, diversos estilos arquitetónicos diferentes. De alguma forma, sempre que uma família nova ganhava estatuto e uma das antigas decaía, a nova família tentava deixar a sua marca e então mandava deitar abaixo um altar de uma das outras famílias decaídas e instituir um novo a seu gosto, com a sua marca. Portanto, ganha, de alguma forma, muita importância. Do original, da construção original, mantém-se o pórtico central, assim como o portão norte lateral e o portão sul lateral. Em relação ao resto, já são adaptações feitas posteriormente. Portanto, desde o século XVII e XVIII, com as portadas laterais, à própria torre, que não é original. A torre original encontrava-se na parte norte, parte de trás da igreja, parte norte, só mais tarde passa aqui para a parte frontal e lado sul, assim como o seu relógio, que foi uma nobre doação de um conterrâneo nosso da altura, Joaquim António Nunes da Silva, que oferece um relógio para a sua igreja matriz. No interior da igreja, além de São Sebastião, há uma outra enorme variedade de santos e há alguns altares também de grande beleza arquitetónica e artística, sendo o seu trabalho interior em termos de talha e de detalhes também muito, muito bonito. Ora, mais recentemente, década de 40 do século XX, a igreja sofreu diversas alterações. Houve uma tentativa de eliminar as saídas de água do telhado através de buracos interiores nas paredes, o que não resultou, tendo sido reparada posteriormente. Nesta altura, então, são incluídas um dos traços mais identificativos e únicos desta igreja, que são as suas gárgulas, incluindo a única gárgula com sexo conhecida, neste caso sexo masculino conhecida, uma vez que normalmente elas são todas assexuadas, não têm sexo. Ora, esta igreja foi construída também em cima de algo pouco conhecido nos dias de hoje, que é um poço de maré que se encontra ainda no seu interior. Além disso, é ao redor deste magnífico espaço que nos últimos vários anos, de alguma forma, têm crescido as noites culturais. É à volta da igreja que se realizam as noites de verão, o patrocínio da Câmara Municipal de Ponta Delgada. É por aqui que muitas famílias locais e também turistas vêm observar e divertir-se com a nossa cultura, com a nossa música, com a nossa dança e também com os nossos comeres e beberes.